Olá, bom dia, no ar mais uma edição do Clique Notícias. Hoje é sexta-feira, 18 de novembro. A temperatura em Primavera do Leste deve oscilar entre 21 e 33 graus. Faz sol com algumas nuvens no céu. Vamos começar a edição de hoje falando de esportes. No próximo domingo, dia 20, acontece a segunda etapa do Campeonato Mato Grossense de Jeep Cross, que será na pista de competição no final da Avenida Amazonas, no Primavera 2. Pelo menos 15 jipeiros vão representar Primavera do Leste. As categorias serão Força Livre e Jeep 4x4. Os alunos do 5º e 6º período do curso de Engenharia de Produção da UNIC em Primavera do Leste realizaram entre os dias 16 e 18 de novembro a semana acadêmica do curso, com palestras envolvendo assuntos referentes tanto ao curso quanto à atualidade, como, por exemplo, gestão ambiental. Outra ação dos alunos da UNIC, mas dessa vez do curso de enfermagem, foi a parceria com a Coaleste para o Dia Mundial do Diabetes, que é comemorado no dia 14 de novembro. Os alunos ficaram na pista de caminhada fazendo exame de glicemia por quem passava por ali de graça. As buscas pelos suspeitos do assalto ao Banco do Brasil em Santo Antônio do Leste na última sexta-feira, dia 11, continuam na zona rural de Primavera. Mais de 30 policiais civis de setores especializados estão na cidade em busca de pelo menos 5 dos suspeitos que cometeram um assalto que deixaram a cidade aterrorizada. O Papai Noel pede ajuda para o Natal das crianças carentes de Primavera do Leste e região. O seu Luiz Romão, que mora aqui no centro de Primavera do Leste, na rua Luiz Gonzaga, número 610, pede ajuda para que possa dar um Natal mais agradável e mais alegre para as crianças carentes, tanto dos bairros aqui de Primavera do Leste, como das cidades vizinhas. Ele faz todos os anos cachorro-quente, distribui refrigerante e brinquedos. Os pães para os cachorro-quentes, que custam mais de R$5.000, ele já conseguiu através do patrocínio, mas ainda faltam os refrigerantes e os brinquedos. Os brinquedos, ele pede para que sejam novos, independente de serem baratos, mas as crianças merecem ganhar um brinquedo novo no dia de Natal. Ele conta com a presença de cada um de vocês. Mais informações no Jornal do Diário. Lá tem todos os dados do seu Luiz Romão para que você possa contribuir. Vamos falar agora de arte. O espetáculo Cabaré, da Cia de Teatro Faces, aqui de Primavera, terá uma sessão extra no próximo dia 22, às 9 horas da noite. A sessão veio a pedido do público, que não conseguiu assistir por falta de ingressos. As 4 sessões previamente marcadas se esgotaram. E agora, mais uma sessão para quem quiser prestigiar a maior produção da Cia, que leva o nome de Primavera ao topo do teatro do Centro-Leste. O Clique Notícias de hoje fica por aqui. Um bom dia para você e até amanhã!